Ora bem, e agora eu vou falar com o nosso amigo Pedro Romão, da Escape Rope, que vem cá falar-nos... Sim, vem-nos falar dos videojogos, mas como tu só conheces o Super Mario, vou lá eu. Como é que é, Pedro? Tudo bem, Eduardo. Tudo bem? Tudo bem, tu também? Está tudo ótimo. Ora, novidadezinhas, não é? Sim, vamos às novidades de hoje, que são destaques para o dia da manhã, o Halloween, jogos principalmente virados para o terror. Começamos aqui pelo Walking Dead Season 2. Sim. Se calhar, desculpem. Walking Dead Season 2 não é um novo jogo. Este Season jogo já. Está, não é? Sim, e mesmo a Season 2 já saiu há algum tempo para outras plataformas, está agora a chegar à nova geração, à PS4 e à Xbox One. O que é que podemos encontrar neste jogo? Este jogo é um jogo de decisões. Basicamente, tu vais tendo, ao longo do percurso do jogo, tens de tomar decisões entre escolher ir por um caminho ou outro, salvar uma pessoa ou não, e isso vai ter repercussões no resto da história. Portanto, tu a jogares e eu a jogar, não vamos ter a mesma história, de certeza. Ah, é? Porque vamos fazer escolhas diferentes. Outra as escolhas que tu fazes influencia sempre o rumo do jogo? Sim, exatamente. Isto é uma grande diferença para outro jogo que já havia da Season. Do outro jogo do Walking Dead, não a Season 1, na Season 1 também já podíamos fazer o género. Isto continua exatamente onde a Season 1 acabou, que é a personagem principal. Desculpa. Chega-te. A personagem principal do primeiro jogo, e faço o spoiler, mas já passou algum tempo, morre, e nós agora somos outra personagem, somos a Clementine, que é uma rapariga bastante miúda, e é na pele da Clementine que vamos ter que seguir e percorrer esta nova história, e vamos encontrar de certeza... Eu gostei muito mais desta Season 2 do que da primeira. Eu vi muito boas críticas em relação a este jogo. Sim, o jogo é muito bom e eu identifiquei-me muito mais com este jogo e achei que estava muito mais denso do que o primeiro. Portanto, se jogaram a primeira Season ou se não jogaram... Sim, dá para gostar ainda mais desta, não? Sim, se não jogaram, tem a oportunidade de jogar as duas agora na PS4 e na Xbox One. Parece-me bem. E agora temos o Bayonetta 2. Bayonetta 2. Eu confesso que vi o trailer disto e... Uou. O que é que pensaste quando viste o trailer? Miúdas... Ah, não, há uma cena no jogo, isso eu decorei, em que ela faz qualquer coisa, em que sai a roupa. Não é roupa, é o cabelo. Ah, é o cabelo? É o cabelo. Ah, mas ela fica nua, pronto, a Bayonetta, sim, a Bayonetta é uma bruxa, portanto também está indicado para o destaque de hoje, e que pode invocar monstros através do seu cabelo, e realmente fica assim um pouco despida. E o jogo, por acaso, tem assim um ar bastante sexual, por assim dizer, porque temos sempre posições estranhas, é verdade. Posições um bocado estranhas, e as câmaras procuram sempre os pontos do corpo mais sensuais da nossa Bayonetta. Não é para a Wii? É para a Wii U. Para a Wii, com conteúdo muito sexual. Exatamente. Olha que estranho. O primeiro jogo não era um exclusivo, mas este sim, o Bayonetta 2 é um exclusivo Wii U. E eles aproveitaram o lançamento do Bayonetta 2 para fazer uma versão do primeiro também para a Wii U. E nós aqui temos um pack com os dois jogos, portanto podem adquirir o jogo em separado ou podem adquirir os dois e jogar a história. Portanto, é de propósito feito para esta plataforma. Exatamente, não é? Feito para esta plataforma. Tem controles táteis também, através do Wii U Gamepad. É um jogo de ação dos mais icónicos desta geração. O criador do jogo foi um dos criadores de Devil May Cry, portanto, um jogo também bastante conhecido pela ação. E é uma boa aposta. É um jogo que pode parecer um pouco desfasado da Wii U, mas não é. O jogo sente-se que se pertence bem à consola e sente-se confortável também os controles da Wii U, portanto é uma boa aposta. E aproveito também para dizer que a Wii U está neste momento numa promoção de 25€ por 12 meses sem IVA, portanto quem ainda não tem a Wii U. Pronto, ao mesmo tempo do Natal. É até amanhã a promoção. Ah, é só até amanhã, então não é só até tempo do Natal, portanto, é só até amanhã. Sim, é questão de procurar. Mas é aproveitar. Exatamente. E depois temos esta última proposta, que é o... Não é a última, é a penúltima. Ah, é a penúltima, sim. Desculpa. Não faz pois mal. Pois não, temos o... Sim, temos agora o passamos para o Evil Within. Sim, o Evil Within. Gostei muito deste... Gostaste do trailer? Gostei muito, pareceu uma mistura entre... Se calhar vou dizer alguma asneira. Entre Uncharted e Silent Hill. O Uncharted não tanto, mas o Silent Hill sim. Sim, tem algumas influências. Pelo menos, o personagem parecia-me o... Sim, e não sei se jogaste Resident Evil 4. Não, é um jogo só que também... joguei. Só jogaste o primeiro. Só joguei o primeiro. Pronto, este jogo também vai beber muito a Resident Evil. Também tem uma lógica para isso, porque o criador o diretor deste jogo é o criador da série Resident Evil. Portanto, tem muitos elementos que são familiares à série Resident Evil. Mas o que é este Evil Within? É um jogo de horror, principalmente, mais do que ação, o que é bom, porque a série Resident Evil tem estado afastada do horror cada vez mais e a direcionar-se para a ação. Este não, este é um jogo verdadeiramente de horror. Podemos dizer que é o que o Resident Evil devia estar a ser. Neste momento é este. The Evil Within. Vem preencher esta falha no mercado e acho que é uma boa aposta. É um jogo, principalmente, de sobrevivência, não tem muita ação e vamos ter que procurar recursos, e os recursos são escassos e
A história é um pouco... É um daqueles jogos que dá para jogar de luz apagada no quarto. Dá para jogar de luz apagada, sim. Aliás, é melhor jogar de luz apagada porque o efeito e esta é certamente é melhor. Fixe. Isto é a edição limitada. É a edição limitada. Diferente. Sim, e o jogo realmente tem um ambiente obscuro e de terror. É um jogo para maiores de 18 anos, portanto tenham isso em atenção também. Mas é mesmo, para quem gosta de jogos de terror, é uma das melhores apostas desta altura do ano. Queria só dizer também que nós estamos a oferecer um pack de prémios que inclui uma t-shirt e também banda sonora do jogo, uma fita porta-chaves e uns postais. Portanto, passem no Facebook no final do programa e saibam como podem fazer para ganhar este pack de prémios. Boa. E por último, temos o Sunset. Temos o Sunset, não temos aqui a caixa, mas temos uma... Que eu já tinha comentado contigo. Ah, temos ali. Sim, temos a caixa... Temos ali esta edição especial. É a caixa do bundle. Temos ali a nossa Leica. Leica, mostra lá para casa, por favor. Aquela caixa é do bundle da Xbox One branca, especial, que sai agora com o Sunset Overdrive, que é um exclusivo Xbox One. O que é este Sunset? O Sunset é um jogo descomprometido, descontraído, não se leva a sério a si próprio, o que é muito, muito engraçado. Ao longo do jogo tens muitas piadas sobre o próprio jogo, do tipo, mas se isto fosse um videojogo, tinha uma voz a guiar-me. E de repente ouves uma voz a dizer-te o que é que é um bocado anarca. Sim, é um bocado anarca. Podes customizar a tua personagem da maneira que quiseres, roupas, tatuagens, como estamos a ver aqui hoje também, e outro tipo de acessórios. Aí é mundo aberto? Podes andar por todo lado? É um mundo aberto, é um dos mundos abertos mais divertidos que eu tive a oportunidade de experimentar, porque para além de ser um jogo de ação, como disse, é bastante descontraído, descomprometido, e a mim faz-me lembrar um pouco uma mistura de Tony Hawk com um jogo de ação. Por isso, quem gosta deste género não deve perder esta oportunidade. O jogo é bastante cartoon, tem um ar muito, muito engraçado. E também não quero alongar muito porque nós vamos ter agora uma entrevista exclusiva que mas eu fiz. Mas parece um bocado aquela onda cómic sarcástica, não é? Porque parece tipo... Sim, e tens booms, exatamente, kabum, esse tipo de onomatopeias. Portanto, o jogo é muito giro. Eu gostei bastante e recomendo a toda a gente que gosta. Já o jogaste, foi? Ação. Sim, sim. E gostaste? Tenho estado a jogar, sim. Gosto mesmo muito. É uma das melhores apostas, na minha opinião, para a Xbox One este ano, apesar de termos agora o Halo Master Chief Collection, que vai sair daqui a umas semanas. Mas este Sunset não deve passar despercebido quem tem uma Xbox One, sem dúvida. Pessoal, vocês já sabem que quando quiserem saber novidades, críticas, passatempos, é passarem pela escapeworld.pt. Pedro, é sempre um prazer ter-te aqui. Temos igualmente agora uma reportagem sobre o Sunset Overdrive para ver, não é? É isso mesmo. Bora lá ver. Cover mechanic, right? We always wanted it to be fun Trump's realism. We always wanted it to be the awesome apocalypse where, you know, it was the, you know, effects of like a Kiss concert, you know, doing what you want to do. Now, we didn't always necessarily have the traversal. That was something that sort of like came in and the way the gameplay evolved. But I think the style and tone and attitude of the game were something that were in the very first pitches that it took us a while to kind of realize that in the game. But once we did, like, it's just kind of snowballed. And I think it has its own attitude and feel that is very well defined and isn't like anything else that's out there. Enjoy being the first people on the planet to drink Overcharge! Fizco is this company that controls everything in Sunset City, and they're about to release their new energy Overcharge to the whole world. But before they do, they're having a pre-release party in their hometown. Problem is, they forced it through testing too quickly, and now everyone that drank it at the party is turning into a mutant. My name's Floyd. I was a head scientist at Fizco, but I decided to leave because their health insurance doesn't cover this. Well over 20 great weapons in Sunset Overdrive. Everything from, you know, a grenade launcher that basically fires teddy bears that are stuffed with dynamite, to hover turrets, which are basically RC helicopters strapped to 9mm pistols, to Captain Ahab, which is this harpoon gun that basically is powered by a giant 2-liter bottle of Overcharge that's stuffed with Mentos, and it fires the harpoon out and then spills the Overcharge everywhere, which attracts enemies. I mean, we always have fun with our weapons, and the game gives you a big arsenal, so you have a lot of tactical and strategic choices in any fight you get into. Yeah, Sunset Overdrive is a game that turns shooting conventions on their head. You know, this is not a game about hiding behind cover. It's not a game about cowering from enemies or backing up a street and, like, trying to lead them away. This is a game about style,
and agility and aggression. Like, you're going to get up, you're going to traverse, you're going to run on walls, you're going to grind above the enemies, you're going to snake through them, you're going to take the fight right to them with a huge arsenal of crazy weapons. And the more you play with style, you build your style meter up, you activate your special powers called amps. It's all about continuing to stay in motion, take the fight to the enemy, and use your special powers to win. Oh, hey! Welcome to spectacular Sunset City! Fizzy is the mascot for Overcharge and for FizzCo, and he's this giant blimp over the city. He's on cereal boxes, he gives out fortunes for things, there's balloons of him all over the city you need to collect, but he's also this huge blimp that has a little bit of an attitude and a bad mouth if you try and mess with his radio tower. So I think fans will like him. He's on Twitter too. He does tweet, Fizzy Says on Twitter, so you should check him out. But it's not all bad. All this place needs is a hero. One who doesn't just survive, but does it with style. Who is this hero? Me! Not me? Oh, you! Can you survive the many dangers? Can you help others survive? Can you save Sunset City? Can you? For the love of God, can you? Of course you can. It's a f***ing video game.